Press start to play. Let's rock and roll. Huh? Let's go. I'm Luigi, number one. Bigga, bigga. Mario's name. Jumping's my game. Wahoo! Show me a moves. Okay. Come on. Let's go. This is fun. Nintendo. Fala pessoal, tá começando mais um NBLASTcast e hoje a gente vai comentar essa direct que teve aí, né, de Pokémon Sword e Pokémon Shield. Então, eu tô aqui reunido com minha equipe de profissionais. Fala pessoal, beleza? Aqui é o Luquita e eu ainda tô na dúvida se eu vou de espada ou de escudo. Salve galera, eu sou o Mandrake e pode ter certeza que a próxima versão vai ser Pokémon Bowl. Nossa! Ai, que ruim, mano. Eu não entendi. Pokémon Bowl, Pokémon Arco. Nossa! Porque aí Sword Shield vai ser o que nem quando tem... Tinha Rubi, Safari e Emerald. Imagina como vai ser o lobo do arco. Fala pessoal, aqui é o Gomid e a box art desse jogo tá muito feia. Concordo. Verdade. Principalmente a do escudo. Eu falei que eu tô na dúvida aí entre qual que eu pego, mas é porque a grande maioria vai de espada, né? Então tem que ter diferente pra gente poder trocar de Pokémon. E eu sou o Luke, quem diria que a gente ia ter Megazord de Pokémon. Megazord, é um Kaiju Pokémon, né? Exatamente, velho. Muito bem, então, hoje a gente tá gravando no dia, né, que teve a Direct de Pokémon Sword e Pokémon Shield. Então, se saiu mais novidades aí, a gente pede desculpas a vocês, a gente tá gravando no dia, né? Se a Nintendo resolver soltar algumas coisas aí depois, Nintendo, não faça isso com a gente. Então, vamos começar. Eu queria saber primeiro, assim, em modo geral, resumido, vocês gostaram? Nossa, demais, velho. Eu tava muito desanimado hoje. Aí eu assisti a Direct, cara, eu fiquei tão animado, cara. No dia todo mundo da faculdade até comentou, cara, você tá mó feliz, o que que houve? Eu falei, mano, vai sair um novo Pokémon e tá lindo. Aí nego ficou melhor, tipo, caralho, sério, você baixa o Pokémon? Eu fiquei tipo, oh yeah. Isso é um cara animado. É, velho, eu gostei bastante também. Eu achei, tipo assim, eu tava meio não tão empolgado assim, né, tipo, pros jogos em geral. E essa Direct mudou minha perspectiva aí, principalmente com o negócio das raids. Eu achei que, porra, Pokémon com a galera. Eu também curti pra caramba, o jogo me surpreendeu. Eu acho que o que a gente tinha visto anteriormente não mostrou tanto, né, quanto essa Direct mostrou. E só a sensação aí de um mundo aberto e de ver os Pokémon andando pela graminha já me animou bastante. Cara, o que mais me encantou nessa Direct foi a hora que ela pôde mudar a perspectiva ali, usar, acho que o analógico ali pra mexer no que você enxerga. Eu falei, pronto, Pokémon chegou no seu ápice, finalmente. Muita gente falando aí, né, que esse Pokémon era uma versão um pouco melhorada dos jogos de 3DS. Eu já tinha falado naquele cast anterior que a gente tinha comentado sobre isso, que vocês estavam errados, na verdade o Luca estava errado, né? Vocês não estavam no cast ainda. Mas se concretizou, né? Não é apenas uma versão melhorada dos jogos de 3DS. É um jogo totalmente diferente, né? É, eu achei que Pokémon agora vai jogar nas grandes ligas. Porque eu acho que a Nintendo manjou que o que ela estava fazendo certo era a parada dos portáteis e meio que... Ah, tudo bem, o Switch é um portátil, não sei o que e tal, mas, mano, esse é um... vai ser um RPG pra de RPG nenhum botar defeito de peso, assim. Acho que tipo, o concorrente dele não é com jogos pequenos, tipo, Pokémon nunca é, sempre um jogo grande, né? Mas agora a concorrência dele é com Final Fantasy, com Xenoblade. E já aproveitando que o Mandrake falou aí de concorrência, vocês acham que ele pode concorrer aí a melhor do ano? Ah, não sei, cara. Eu acho bem difícil, cara. Eu acho que vai depender muito do que tiver nessa E3 aí, viu? Ó, predição ousada, eu acho que sim, viu? Eu também acredito que sim.
E por que sim? Porque faz tempo que não rola um RPGzão no The Game Awards, né? Ô, louco! E Persona 5? Ah, sim, é verdade, né? Mas com chance de ganhar, eu digo. Mas aí... E eu acho que esse jogo tem muita chance de reinventar o gênero. Do mesmo jeito que, por exemplo, God of War deu uma reinventada no hack and slash antigo, se o Pokémon conseguir fazer isso com o JRPG, que eu acho possível pelo tamanho da empresa, eu acho plausívelzíssimo conseguir entrar aí, né? Eu também acredito que sim, justamente por conta dessas mudanças, né? Essas coisas novas que tá trazendo aí uma cara de RPG de nova geração. Porque a gente sempre criticava Pokémon que não tinha mudanças, assim, revolucionárias, né? Vamos dizer dessa forma. E pelo que mostrou hoje, a gente vai ver aí, com certeza, um jogo totalmente novo. Então, mano, eu queria falar muita coisa aqui, mas a gente, como somos pessoas organizadas, nós temos uma programação aqui. Então, introduzam aí qual que vai ser o primeiro tópico, por favor, galera. Ó, antes de introduzir o primeiro tópico, eu queria introduzir uma coisa fora dos tópicos. Ô, louco, cuidado, hein? É. Antes de introduzir, eu queria introduzir outra coisa. Fiquei preparado e com medo aqui, ó. Vocês repararam na música do trailer do início da Direct? Que música irada, velho. Meu irmão, aquela música me deu um hype tão absurdo. Você fala da música com vocal. A música com vocal, isso, que teve no primeiro trailer ali. Meu irmão, o que foi aquilo, velho? Sim, também achei demais. Maneiro mesmo, olha. Então, vamos lá. Começando aqui os nossos tópicos de gente organizada, né? Vamos comentar aqui sobre o fato deles não terem mostrado a evolução dos iniciais nesse Direct. Ó, eu fiquei muito triste, cara, porque eu tinha certeza que ia mostrar. Eu tava muito curioso. Tipo, acho que eu tô muito curioso pra ver as evoluções, apesar de ter boatos aí na internet, eu duvido que eles vão acertar, mas eu tô bastante curioso. Eu acredito que eles mostraram justamente pra deixar pra E3, né? O pessoal ficou num hype muito, mas muito alto aí por conta dessa evolução, e a Nintendo não é boba, né? Sabe que ela não ia... A gente sabia que ela não ia entregar tudo de bandeja. Então, como tem a E3 aí se aproximando... É, a gente vai ver aí com certeza essa evolução, essas evoluções aí na E3. É, eu acho que eles podem mostrar na E3 realmente. O hype já tá lá no talo e eu acho que tem outra possibilidade interessante, que é a seguinte: como eles estão querendo, como eu disse, jogar nas ligas grandes, pode ser que eles deem alguma profundidade na evolução do inicial, assim, sabe? Tipo, pode ser que o inicial tenha, a evolução do inicial seja de três tipos agora. E talvez eles estejam guardando porque a imagem evidencia muito, sabe? É, ou isso eles podem fazer duas versões, né? Uma versão espada e uma versão escudo pra evolução dos iniciais. Isso seria muito legal. Isso ia ser louco, isso ia ser louco. Cara, ia dar uma diferença enorme, né? Porque, assim, uma coisa que eu acho estranho, sempre achei desde pequeno, é existir as duas versões. E eu nunca, tipo, por mais que tenha bastante diferença, é... Assim, não é significativo. Agora, se você tivesse nas evoluções, cara, ia ser... Nossa, ia ser muito legal, cara. É uma boa pra eles darem um ressignificado, né? Porque o ressignificado disso antes era você forçar, né? Jogar com os amiguinhos, comprando seu cabo Link e juntando com os amiguinhos pra jogar, forçando essa interação, até pelo meio de evolução de pokémons. Agora, como tá tudo muito mais fácil... que é tudo pela internet, é super fácil você ir num fórum e procurar alguém pra fazer essas coisas pra você. Então eu acho que se eles trouxessem um novo significado pra diferença de versões, também era outra coisa que ia colocar Pokémon mais perto do The Game Awards. Bem, não sei se foi isso que eu entendi que você quis dizer, o Mandrake, mas seria demais ver os Pokémon iniciais tendo algumas variações de evolução. Né, porque realmente mudaria demais a jogabilidade dentro do competitivo. Exatamente, é isso mesmo. Mas e agora sobre os Pokémon que foram revelados? Cara, é assim, vocês gostaram? Eu particularmente, assim, eu não gostei tanto da plantinha.
Mas os outros que apresentaram eu gostei, principalmente o Corvo. Nossa, aquele Corvo é maravilhoso. Não, o Corvo é a parte boa, velho. Lindo demais. É, vocês viram que o diretor de arte é o inglês? Eu achei um toque engraçado, tipo, eles estão querendo fazer um mundo que simule o Reino Unido, e aí a lógica deles é, tipo, ah, vamos contratar um diretor de arte inglês aí pra fazer isso. Pô, mas eu vou te falar, eu tô achando o trabalho do cara bacana. Não, tá maneiríssimo, mas ele tá mandando bem demais. Só pra informações de vocês aí, virou meio que um meme depois dessa direct, que é esse cara falando meio lerdão. É, eu notei isso. Ele até se pronunciou no Twitter, né? Ele falou que... Não, gente, eu não sou retardado, não. É porque eu tenho que falar devagar pra galera poder traduzir. Eu achei muito bom, velho. Tem uma coisa que eu fiquei pensando, eu até deixei pra discutir com vocês, em relação àquela florzinha. Como que é o nome dele? É o Ghostflare. Eu não sei se vocês perceberam, mas mostrou a evolução dele, né? Ele fica tipo com um algodão nas costas e fala, na hora da apresentação, falou que ele teria o poder de cura de Pokémon e seres humanos. Será que a gente vai ter aí uma vida pro nosso personagem? Seria doido. Seria. Caraca, o que eu mais espero do Pokémon é profundidade no personagem. Cara, agora que você falou, me fez pensar que você viu que o nosso personagem tem uma pulseira, né? E é essa pulseira que faz os bichos ficarem gigantes, né? Sim. Então, não sei, hein? Quem sabe quando o bicho tá gigante, você não compartilha da sua vida com ele, sei lá, sabe? Você dá um pouco da sua essência pra ele, talvez seja uma pegada assim, hein? Pô, seria irado se você fizesse um movimento e ele fizesse também, tipo um Megazord muito louco. Porque se vocês prestarem atenção, na hora que tem os vídeos, né, e tem aí... Não é um gameplay, né, mas é como se fosse... A tela é totalmente limpa, né? A gente não tem nenhuma barra, a gente não tem nada mostrando ali na tela, a não ser simplesmente a imagem do jogo. Então, às vezes, pode ser aí algo que a Nintendo está escondendo e a gente vai ter ainda mais profundidade no RPG com o personagem tendo um life próprio, né? Não só os Pokémon. Porra, velho, essa flor aí, vocês falaram mal dela, mas eu vou ser obrigado a falar um pouco mais, porque... Essa evolução é ruim demais, velho. É muito feio, cara. Parece um cotonete. Eles estão ficando meio sem ideia, eu acho, velho. Então, mas a ideia mesmo é que seja um bolinho de algodão, né? A gente tem que aguardar aí pra ver agora a terceira evolução. Sempre a segunda evolução é bem feinha. A terceira, ela já vai se destacar com uma coisa aí mais, vamos dizer assim, exuberante, né? É que nem a adolescência. Criança bonitinha, ficou adolescente feio. E às vezes um adulto fica mais feio, hein? Open World Hub. Vai ter um hub de mundo aberto? Como assim? Conte pra mim, Gomid, mais sobre isso. Então, entre as cidades, ao invés de você ter aquele monte de rota e tudo mais que você teria normalmente nos outros jogos, você vai ter uma área de mundo aberto, digamos assim, que você vai poder explorar 100% ali pra poder achar os seus pokémons, pra achar itens, pra pegar berries, pra fazer as raids, enfim... Cara, é lindo, é gigante, e o melhor de tudo, você vai poder controlar a câmera nesse lugar. Sabe o que ia ser maneiro? Se tivesse uns, sei lá, uns 15 ginásios, e você pudesse fazer, tipo, sem ordem, sabe? Eu acho que vai ser possível, cara, porque esse hub, você meio que pode ir pra qualquer lugar, né, velho? Então, eu acho que você vai poder escolher a ordem que você vai fazer as coisas, isso vai ser muito legal se for, velho. Nossa, porque o Pokémon, tipo, ah, beleza, apesar de não... Os outros você até pode, sei lá, você pode tentar matar a Misty antes de matar o Brock. O problema é que o level é muito severo, você não tem como, sabe, farmar... Quer dizer, até tem, mas você vai ficar farmando um monte, aí quando você for matar o Brock não vai ter graça. Não, mas às vezes pode... O level pode escalar, né? Por exemplo, o primeiro ginásio vai ser level tal, não importa qual seja. O segundo ginásio vai ser level 20 a 30, não importa qual seja. Só que isso eu acho que seria bacana de se fazer, hein? Ah, pode ser. Puta, isso ia ser maneiro. Só que a gente tem que levar em consideração que o seguinte, eles falaram na parte que eles mostram o ginásio de grama, aí mais pra frente, eles falam o primeiro ginásio. Então, pelo menos o primeiro ginásio já é definido, né? É, pode ser tipo aquela época de tutorialzão, sabe? Assim, você vai até lá e você luta no primeiro ginásio pra ver como é que é, e depois se joga, vai, filhão! Mas seria muito legal se o level não interferisse onde você fosse, né? Exemplo, eu escolhi primeiro no ginásio de grama, tá? Ele é o primeiro, mas daí em diante, qualquer um que eu for, né? Ele balance, o jogo balanceasse sozinho de acordo com o level que eu vou estar naquele momento. E aí eu acho que o Gomid tinha dado uma ideia que é boa, eu acho assim. Aí você,
o primeiro que você for lutar é level 10, aí o segundo vai ser level 20, sabe? Tipo, independente de qual seja a ordem, se parar uma boa. Olha, no começo eu falei sobre Megazords, vocês até me corrigiram que é Kaiju. Então vamos falar um pouco sobre isso, sobre os Dynamax. Olha, teve bastante gente na internet que não gostou, que falou que acabou Pokémon, que Pokémon tá acabado depois disso. Eu particularmente achei genial. Meu irmão, eu na hora do trailer ali, que a mina pegou aquela Pokébola gigante, botou em cima da cabeça assim, aí ela jogou a Pokébola e, mano, veio aquele raio-x gigante atrás dela assim, ah, mano, eu dei um grito muito louco, velho, foi muito lindo. Eu vou ser bem sincero, logo que apareceu, eu achei uma solução muito preguiçosa pra coisa, assim, tipo, um Pokémon gigante, só com uma nuvinha em cima da cabeça. Só que aí, quando eu fui entendendo, quando apareceu as raids, que era um jeito de ter as raids, né? Tipo, esse negócio do Pokémon ficar gigante. E, ao mesmo tempo, colocar uma profundidade na batalha. Quando algum dos japoneses lá falou que é uma, que você só pode usar 3 turnos aquilo. Então, eu acho que pro competitivo de Pokémon, isso vai ser bem benéfico. Porque vai, tipo, quando que você usa, vai ter um... Em que Pokémon que você usa, eu achei isso legal, sabe? Tipo... É uma solução que eu achei visualmente preguiçosa, realmente, tipo, é só um Pokémon gigante. Mas eu achei que ela pode trazer uma profundidade absurda pro jogo, tanto pelo fato de ter raid, quanto pelo fato do competitivo. Então, eu não achei, assim, uma solução preguiçosa. Eu acho que foi realmente uma forma de dar mais vida pro jogo no online. Porque, convenhamos, eu não sei quantas vezes vocês jogaram online o Pokémon Let's Go. Mas se eu joguei umas 3-4 vezes online, foi muito, né? Então, assim, você ter a possibilidade de reunir a galera para pegar aquele Pokémon que você não tem, dá uma vida muito maior pro jogo, até mesmo, porque o que pode acontecer? Eles irem adicionando com o tempo outros tipos de Pokémon. Agora é temporada, que nem acontece no Let's Go mesmo, temporada de Snorlax, né? Temporada de Snorlax. O Snorlax é um Pokémon, por exemplo, que não vai aparecer, né, no game normal. Aí, de repente, os caras pegam, esperam aí um determinado evento e jogam Snorlax. As pessoas vão continuar tendo aquela jogabilidade, porque quer pegar todos, né? E outra coisa, tipo, eu jogo Pokémon Go e eu jogo, assim, bem casualmente. Não tem aquela coisa de jogar todo dia, de sair pra fazer raid. Tanto que quando o Luca veio aqui pra casa, foi a primeira vez que eu havia feito uma raid e eu achei muito legal, porque tava eu, o Luca, a namorada dele e a Camila, e a gente saiu nós quatro pra poder fazer raid de Pokémon, e foi muito bacana, né? Então agora você poder fazer isso da tua casa, eu acho que realmente vai ser algo que vai aumentar demais a vida do jogo. Não, isso, quanto a isso, eu não tenho do que discordar de você, eu acho que isso tá coberto de razão. Tipo, a parada da raid, eu achei sensacional, de verdade, assim. E assim, eles podem atualizar, podem fazer raids mais difíceis, podem fazer raids que precise, tipo assim, de 6 pessoas, sei lá, né? De 6 pessoas e também de estratégia, tipo, tem que ter um que tem um Pokémon de fogo pra um momento em que, por exemplo, uma raid de um Charizard, vamos dizer, que é a primeira coisa que vem na minha cabeça. Uma hora ele vira Mega Charizard X, uma hora ele vira Mega Charizard Y, uma hora ele tá Charizard normal, e vamos dizer que cada parte tem uma fraqueza, então você tem que juntar com a galera e falar, mano, você tem que levar um Pokémon de metal, eu tenho que levar um Pokémon de fogo, você tem que levar um Pokémon assim, a gente precisa encaixar os golpes nas horas certas, você tem que dar Protect. Eu achei que isso é sensacional, mas eu achei que visualmente é uma solução preguiçosa, é só um Pokémon gigante. Uhum. Aliás, falando nas raids, pelo que eu entendi lá no Direct, essas raids elas vão se encontrar nesse hubzinho de mundo aberto, né? Então, como é que vai funcionar isso? Será que você vai poder explorar esse hub com outras pessoas também? Pareceu que sim. Pô, isso seria muito legal, hein? Eu acredito que isso já é demais pra Nintendo, cara. Eu sou pra que isso aconteça, é lógico, mas eu não boto fé, não. Eu acho que pode ter um segundo hub, um hub multiplayer, que seja menor, assim. Que nem... Teve algum dos Pokémons que, quando você entrava no centro Pokémon, você entrava num lugar que você tava junto com o seu... Com o cara, né? Eu acho que pode ser que tenha uma paradinha assim, eu acho. E por falar nesse hub aí,
Eu achei sensacional, foi a Nintendo confirmar os Pokémon andando aí, né, livremente. Algo que a gente não tinha certeza até então se iria acontecer, né? E será que vai ter Pokémon escondido no matinho também? Ou todos eles vão estar livres e soltos aí? Livre, leve, solto, igual o Pokémon Let's Go? Então, respondendo a sua pergunta, sim, vai ter Pokémon no matinho também, porque eles mostraram isso lá no trailer. Sério? É, ele aparece uma exclamaçãozinha no mato e você pode correr até essa exclamação pra achar um Pokémon. Mas eu queria comentar que não só vão ter os Pokémons no mundo, como isso vai depender da hora do dia e do clima. Bom, agora acho que a gente pode passar para as coisas normais do jogo, né? Por exemplo, o campeão. Vocês viram que ele vai ter um Charizard, né? Super clichê. Mas o Charizard é um Pokémon de campeão, amigo. Não vem aqui você, nesse programa, desmoralizar o Charizard. Ah, mano, mas, cara, você tem mais de 800 Pokémon, mano. Não, Charizard já deu, cara, pelo amor de Deus. Ah, mas tem mais de 800, mas só precisa um, que é o quê? O Charizard é um dragão que voa e cospe fogo. Você precisa de mais alguma coisa? Ah, mano, preciso. É aquele negócio, né? A Game Freak, a Pokémon Company, ela não larga o osso. É Charizard, Pikachu e Eevee, cara. Isso sempre vai... Esses três Pokémon aí sempre vai existir nos jogos. Eu acho meio triste, cara. Eu acho que eles podiam dar uma inovada, botar um Pokémon novo com ele. Sei lá, cara. Vocês perceberam que a gente vai ter um Rotom Phone nesse aí? Verdade, cara. Rotom Phone? Aliás, não só vai ter o Rotom Phone, como você pode conectar ele na sua bicicleta pra andar mais rápido, hein? A bicicleta anda na água. A bicicleta anda na água, sim, velho. Que coisa linda. Surf? Pra que surf? Aliás, o que vai acontecer com os HM nesse jogo? Porque a bicicleta anda na água. Você já tem o coisa ali pra andar mais rápido na bicicleta. O passarinho roxo lá vai te fazer voar pra cidade. E aí? Seria bacana se cada Pokémon que você pegasse tivesse um HM diferente, se não ficasse atrás dos HM, né? Olha que legal também que seria se cada Pokémon tivesse uma HM, talvez específica, ou certas HMs fossem de determinados tipos de Pokémon. Exemplo, tem uma área secreta que você só pega se você capturar tal Pokémon que tem uma HM específica pra você chegar lá, entendeu? Olha, agora vamos entrar no campo de especulação, né? Estão falando que esse jogo vai ter dublagem, né? Finalmente vai ter vozes aí faladas no jogo e não murmurinho igual os outros jogos. E eu tô entrando no mérito aqui. Será que nosso personagem, a gente tava falando sobre uma possível profundidade pra ele, será que ele finalmente vai falar, o personagem? Rapaz, seria bonito, hein? Nossa senhora, assim, se acontecer isso, realmente vai ser o Pokémon que vai revolucionar tudo que estão falando, né? Porque, cara, eu acho que, tipo assim, eles ficam com essa de, ah, é seu NPC, representa você, então não faz sentido ele ter uma voz ou ele tomar liberdades de falar algumas coisas. Mano, é simples resolver isso. Faz você escolher seu tipo de voz, igual jogos como Xenoverse. Você escolhe sua voz, seu timbre de voz. Eu acho que seria demais pra Nintendo. Mas aí você escolhe o seu tipo de voz. E aí vai ter as linhas de áudio já gravadas anteriormente. Pronto, acabou. Aí na hora de escolher o que ele fala, RPG. Você escolhe o que você vai falar. Pronto. Eu acho que isso vai ser fechado pra cutscene só, né? Não pra qualquer fala do jogo, né? Eu também acredito que seja isso. A Nintendo é muito cabeça dura, cara. Vocês podem perceber que todos os jogos é no mesmo esquema, né? Tudo que é exclusivo da Nintendo, nada tem fala, assim, durante o jogo. Como o Gobind falou aí, se acontecer isso, vai ser fechado a cutscene. É, eu também acho que vai. E eu acho que não vai escolher timbre no seu cara, não. Você não vai falar nada do seu personagem. É, então, acho que daqui uns 10 anos, quem sabe, a gente chega lá. Não, daqui a uns 10 anos você vai ter um Pokémon com a voz do Ryan Reynolds, mas você falar, não. Então vamos falar aí dessas capinhas, né? Vamos falar das box art. Pessoal, eu vou falar pra vocês que eu tô indeciso em qual eu vou pegar, mas eu achei esse... Nossa, esse Pokémon Escudo muito feio, cara. Nossa, eu dei muita risada com os memes, né? Que um cachorro com um pedaço de pau na boca, o outro com aquela proteção, né? No pescoço. Cara, é sensacional, mas... Tá muito feio aquele Pokémon Escudo, cara. Eu posso até pegar ele pra poder trocar
Pokémon com vocês, de repente. Mas não me ganhou esse Pokémon lendário aí, não. O que vocês acharam da capinha e dos dois lendários? Eu achei, você tá falando, eu também achei ele feio na CG. Mas eu vi ele desenhado à mão, eu achei ele bem bonito. Porque, eu não sei se foi do brilho da minha tela, mas eles estavam meio muito parecidos. Eles desenhados à mão, eu achei eles bem mais diferentes. Eu gostei muito dos dois, assim, no CGI. O Zamazenta, né, o do Shield, eu achei ele um pouco esquisito, aquela cabeçona dele ali, ficou muito cabeçudão. Mas o Zacian, caraca, mano, o Zacian é perfeito, velho. Que Pokémon lindo, velho. Nossa, dá vontade de beijar, velho. Não, mas vendo aqui a arte dele, eu tava achando o Zamazenta o mais bonito antes, né, no CG. Mas agora vendo o desenho, o Zacian é muito mais bonito. Eu também acho, porque assim, eu acho que esse Zamazenta aqui, ele não é feio, mas esse escudo tá muito grande, é desproporcional ao corpo do Pokémon. Se vocês perceberem, né, tudo tá perfeito, tá casando certinho, cada elemento no Zacian. Ele, todos os elementos casam certinho, né, nele. Agora, esse Zamazenta, ele tá muito desproporcional. Eu concordo contigo, velho. Eu acho que ele ficou cabeçudo demais, cara. Ficou estranho, não sei. Mano, como eu falei, eu acho isso na CG. Os desenhos dele me convenceram no contrário. Assim, os dois são bonitos. Não que eu tenha achado os Amazenta mais bonitos. Mas eu achei os dois imponentes, assim, sabe? Ah, eu também. Eu achei eles muito bonitos. Mas, realmente, eu acho que um deles podia ter uma cor diferente. Aliás, gente, olha o que eu percebi. Olha o que eu percebi aqui. Todo mundo aí que tá ouvindo em casa e vocês estão aí no cast agora, abre a logo dos dois jogos. Olha a cor da espada no Sword e a cor do escudo no Shield. O nome do lendário do azul é Zacian. Cian é esse tom de azul. O outro é Zamazenta. Magenta é esse tom de rosa. Nossa, olha que mind blowing. Olha, já temos o nosso próprio Detetive Pikachu no cast. Detetive Gomichu. Então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do nosso cast urgente para falar dessa Direct de Pokémon. Não esqueçam de ouvir a gente lá no Spotify. É N-Blastcast. Ouça a gente lá, cara. Se você usa bastante o Spotify, a gente tá por lá, beleza? N-Blastcast. Então até semana que vem, galera. Um abraço, rapaz. E espero que vocês estejam tão hypados quanto a gente com esse Pokémon aí, que vai ser... ó... espetacular. Valeu, galera, é isso aí. Meu hype pra esse jogo tá maior do que esses Dynamax aí, viu? Então é isso aí, pessoal. A gente espera que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o seu comentário lá no site, se você tá ouvindo aí pelo seu agregador ou pelo Spotify. Dá uma passada no site, deixa seu feedback, que é muito importante, que a gente lê o seu comentário do coração aqui no próximo cast, beleza? Então é isso aí, a gente se vê na próxima. E com isso, a gente se despede. Falou! Você que esperou até agora para ver os pós-créditos desse cast, aqui é o Menino Gomide para te dizer que não temos pós-créditos hoje, pois a nossa equipe de profissionais é tão profissional que nós não cometemos nenhum erro para colocar no final desta vez. É decepcionante, não é? Você esperar muito por uma coisa e quando chega lá, não tem a coisa. Uau, que palavras sábias. Eu podia me chamar Sabiomide. Obrigado por terem ficado e até o próximo cast. As saídas do avião se encontram na frente, nas asas e lá no fundo. Valeu!